Uma medida provisória assinada pelo presidente Michel Temer vai garantir as ações de enfrentamento à crise migratória de venezuelanos no estado de Roraima. Veja como foi o anúncio da medida feito pelo porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola. O presidente da República reconheceu hoje, por meio de decreto, a situação de vulnerabilidade decorrente de fluxo migratório desordenado provocada por crise humanitária na República Bolivariana da Venezuela. Em vista dessa situação, editou medida provisória, dispondo sobre medidas de assistência emergencial para o acolhimento dessas pessoas em situação de vulnerabilidade e criando o Comitê de Assistência Emergencial. As medidas de assistência emergencial têm o objetivo de articular ações integradas que envolvem o poder público nos três níveis da federação. Tais medidas abrangem áreas como proteção social, saúde, educação, direitos humanos, alimentação e segurança pública. Por sua vez, o presidente Michel Temer também definiu, por decreto, a composição, as competências e as normas de funcionamento do Comitê Federal de Assistência Emergencial para o acolhimento dessas pessoas. Sua responsabilidade será coordenar e supervisionar o planejamento e execução das ações conjuntas a serem desenvolvidas pelos diversos órgãos e entes da Federação. Muito obrigado, boa noite.